Eu moro aqui em São Paulo, Guarulhos. Então, no vídeo de hoje eu estou aqui com a participação especial da minha prima Stephanie e da minha tia Ingrid Menezes, que vai estar aqui embaixo na descrição o nome do canal dela, sigam ela lá. E hoje eu tô aqui pra ensinar vocês a fazer um slime, que é aquele, tipo uma moeba que tá na moda agora, já esteve. Então hoje eu decidi ensinar vocês, então vamos começar pelos ingredientes. Você vai precisar de um recipiente, uma paleta pra mexer, ou também pode ser colher, depende do que você tiver em casa. Cola, não precisa ser dessa marca. Água boricada, que você encontra em qualquer farmácia, é bem barato. Bicarbonato de sódio, também encontra em farmácia. E por último, corante da sua preferência. Você não precisa colocar, se quiser deixa em branco, mas então vamos começar. Você vai começar colocando a cola no seu recipiente. Vou colocar logo tudo. Colocar logo tudo. Pronto, acho que tá bom. Acho que já deu. Tá bom. Então, você vai colocar a quantidade de corante que você quiser. Eu vou colocar umas 2 gotas, porque é forte. E vai mexer, pra poder dar cor. Bom, depois você vai acrescentar umas 2 gotas de água boricada. Depende da quantidade de cola que você colocou. Como eu coloquei uma quantidade razoável, eu vou colocar 2 gotas. E vai mexer. Depois, você vai acrescentando aos poucos bicarbonato de sódio. Deixa eu virar, se você quiser. Vou virar. Pra não cair muito. Acho que tá bom. E vai mexer. Acrescentar mais um pouco de água boricada. Depois que você acrescentar o bicarbonato de sódio e você vê que não tá pegando a consistência, você não acrescenta mais bicarbonato, porque senão vai ficar duro. Você vai acrescentando água boricada. Aí vai acrescentando aos poucos, explica. E você vai acrescentando aos poucos o bicarbonato. Pronto, agora vai. Vamos lá. Está mais um pouco de bicarbonato. Agora tá começando a engrossar. Espera um pouco. Aí, tá começando a virar agora, ó. Bom, vai chegando a consistência. Até soltar, explica. Até você vai mexendo até soltar do recipiente. Ui, que massa! Aí agora depois põe na mão pra ver. Que massa! Ai! Corre. Aí se fica muito mole, vai Colocar um pouco mais de água acrescentando. boricada. Você coloca ou na mão ou no slime. Vou colocar nos dedos. Que aí solta totalmente, né, Ju? Agora mostra como ficou na mão. Olha, gente, essa é a consistência. No começo pode grudar um pouco na sua mão, mas é só você ir acrescentando água boricada. E olha como fica.
faz o barulhinho. Ai, que legal. Agradeço a participação. Então, onde eu coloco o melhor recipiente? Obrigada. Então, gente, esse foi o vídeo. Primeiramente, antes de terminar, eu queria agradecer a participação da minha prima Stephanie e da minha tia Ingrid Menezes, que, como eu falei, o nome do canal da minha tia vai estar aqui embaixo na descrição. E, então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se inscreva aqui embaixo no canal caso você não seja inscrito. Não se esqueça de compartilhar esses vídeos com seus amigos e familiares. E se vocês querem mais coisas, eu vou estar postando algumas coisas lá no Instagram, vídeos de slime também. E eu vou estar colocando as enquetes. Caso vocês queiram, deixe na enquete que eu vou... que eu vou estar fazendo. Então, beijo e até o próximo vídeo. Tchau!